galera, estamos aqui com o Fábio Cavalcante, faixa roxa, aluno do Regis Lima. E aí, Fábio, você venceu a Copa Ouros no ano passado e agora o bicho vai pegar. Os feras do jiu-jitsu piauiense querem tomar o seu título, e aí? Mas aí eu tenho para dizer para eles que para tomar não tem que suar muito, treinar como eu treino. Então aí, vou lá para ganhar de novo, pode ser ter disso. Como está a preparação para a competição? Está ótimo, está preparando fisicamente bem, cabeça, treinando muito, malhando. Preparação como a gente faz o dia a dia, né? Correria. Qual a importância de um campeonato como esse para o jiu-jitsu nordestino? Mas a importância é muito grande, né? Preparação e competição, a gente fica mais em ritmo de competição para lutar fora, né? Lutar um campeonato brasileiro, um mundial, um sul-americano. É muita importância grande, né? Um campeonato desse aí. O espaço é seu, agradece quem você quiser, Fábio. Eu quero agradecer o meu professor mesmo, Reg, me dá o apoio mesmo. A Academia KM, né? A Kelly, e o Kel, que é meu preparador físico. Você, né? Na minha guarda, você, Cassandra, também, que tá dando uma força aí a gente aí, né? Sempre tá aí com a gente. Vamos agradecer vocês aí mesmo. Na minha guarda, que são 10.